Olá pessoal, tudo bem? Eu me chamo Rodrigo e hoje vou ensinar a você a fazer esse origami morcego. Um origami bem simples de fazer. Todos vão conseguir fazer, hein? Tem modelos mais difíceis, mas esse é bem fácil de fazer mesmo. Vou te ensinar no passo a passo. Vem comigo. E para esse origami a gente vai precisar de um quadrado tamanho 20 por 20. Você pode fazer do tamanho que preferir. Esse é de gramadura bem baixa, gramadura 50, você pode usar um pouquinho mais grosso. Vamos começar dobrando nossa folha ao meio, desse jeito aqui. Agora vamos virar ela, levar até a parte de cima também e reforçar aqui, até que fique num formato como se fosse de uma cruz, desse jeito. Agora vamos levar essa parte de baixo até aquela risca do meio que a gente fez. Abrimos e vamos levar até a risca que a gente acabou de fazer, desse jeito, tá vendo? Agora vamos fazer a mesma coisa na parte de cima, só que apenas uma vez, vamos levar até a risca do meio, desse jeito, passando o dedo para dar uma reforçada, abrimos ela agora e agora vamos virar essa folha. Essa parte mais larga a gente deixa para o lado direito e a parte que tem as risquinhas mais estreitas para o lado esquerdo. Isso, dobramos ela como se fosse de quina. Agora viramos ela e vamos dobrar novamente. Tá vendo? Até ficar desse jeito. Tá vendo que do meu lado direito ficou as riscas mais estreitas, né? A outra parte que tem a risca mais larga, agora eu vou deixar para cima, gente, ó. E as partes com as riscas mais próximas eu vou deixar para o lado de baixo, tá bom? Isso, agora vamos juntar desse jeitinho aqui, ó, nesse formato. Minha folha é um pouco fina, porém dá para fazer também. Só é um pouquinho mais difícil na hora de ajeitar, tá vendo? Uma folha um pouco mais grossa se torna um pouco mais fácil para fazer essa parte aqui. Mas vamos dar um jeitinho aqui que vai dar certo. Isso, desse jeitinho. Agora vamos virar nosso triângulo de ponta cabeça aqui, ó, e vamos puxar apenas um lado para baixo aqui, ó. Aquela marquinha que a gente tinha dobrado, tá vendo? Da parte maior, vai ficar aquele espacinho. Agora vamos dobrar desse jeitinho aqui, ó. Vamos levar até a parte de cima lá, vai ficar nesse formato aqui, ó. Isso. Agora vamos fazer a mesma coisa do outro lado. Super simples de fazer, hein, pessoal? Todos vão conseguir. Modelo muito fácil de morcego. Tem modelos mais difíceis, como eu falei. Mas esse é bem simples. Agora vamos virar nosso triângulo. Volta aqui, ó, para vocês verem, entendeu? Virei só para vocês verem como que é. Agora essa ponta a gente vai levar para cima. Vamos levar essa ponta para cima. Tá vendo? Desse jeito. Agora vamos abrir essa parte, trazer o lado esquerdo para o lado direito. E vamos fazer um lado primeiro aqui. Vou trabalhar para vocês verem. Aqui a gente vai dobrar agora, levando até a parte do meio. Aquela risca do meio do triângulo. Desse jeito que eu estou ensinando aqui, ó. Para quem acha difícil, coloque o vídeo mais lento para poder aprender, tá bom? Dá super certo. Agora aqui, essa parte a gente vai dobrar até aquela risquinha que ficou do meio ali, onde eu estou segurando com a unha, tá vendo? E a gente vai dobrar, levando mais ou menos até a parte do meio também do triângulo. Desse jeito aqui, ó. Parece ser um pouco difícil, mas não é não. Agora a gente vai abrir e vamos fazer o outro lado. Desse jeito aqui, ó. Leva toda a parte pro lado do lado esquerdo, que agora a gente vai trabalhar essa parte. Igualzinho do outro lado, ó. Vamos dobrar ao meio, levar até a risca do meio. E na parte de baixo a gente vai fazer a mesma coisa, naquela risquinha que eu tô ali segurando, ó, mostrei com o dedo, você vai levar até ali, ali vai ser o limite, desse jeitinho aqui, tá vendo? Agora vamos abrir ele e deixar aqui, ó, nesse formatinho. Vamos virar agora esse triângulo de ponta cabeça e agora a gente vai puxar essa parte até a risquinha ali, ó, também, que serviu de marcação ali pra gente puxar, tá vendo? Vamos trazer apenas uma parte da folha,
Segura com o dedo ali. E agora vamos trazer aquelas pontas de cima ali, ó. Até aquela base ali, ó. Desse jeitinho que eu tô fazendo aqui. As orelhinhas, tá vendo? Desse jeito. Agora do outro lado a gente faz a mesma coisa. Dá uma reforçadinha. No caso meu, esse papel é muito fininho. Então ele vai ficar abrindo toda hora. Mas você pegando um papel um pouco mais firme, essas pontinhas não vai ficar toda hora levantando assim. Tá ok? Agora o que a gente vai fazer? Agora você segura aqui, ó. Vou ensinar pra vocês agora essa etapa. É bem legal. Presta atenção aqui, hein? Vamos segurar ela aqui agora. Desse jeitinho que eu tô te ensinando. Você vai levar até a parte de baixo. Apenas uma folha, tá vendo? Aquelas orelhinhas, você solta ela propriamente. Aí iguala com a parte de baixo ali, ó. Agora a gente vai fazer desse jeitinho aqui, ó. Reforça bem. Do outro lado, a mesma coisa. Vamos trazer só um lado da folha até a parte da base ali da nossa asa do morcego. Desse jeito. Agora, levamos para cima ali, só para reforçar, deixando desse jeitinho aqui, ó. Aí, aquelas pontinhas que sobrou das orelhinhas, a gente põe de novo lá para baixo. Desse jeito. Tá vendo que já está começando a dar o formato ao nosso morceguinho. Aquela parte de cima ali, agora você vai dobrar, igual eu fiz ali, ó. Desse jeitinho aqui, ó. Tá vendo como ficou o nosso morceguinho? Ficou bem legal já, tá vendo que já tá dando formato ao nosso morcego. Agora a gente vai dobrar essa parte aqui, ó, que a gente vai começar a modelar a nossa asa. Então vai dobrar desse jeito. Até o limite do morcego ali onde eu mostrei ela, tá vendo como fica? Desse jeito. Agora você vai pegar a ponta da asa e vai puxar ela até esse limite que eu tô mostrando aqui, ó. É super fácil, não é difícil. Vem pausando o vídeo, fazendo no passo a passo que você também consegue. Tá vendo? Agora a gente vai pegar essa parte da asa e levar para cima novamente. Isso, ali vai ser o limite, tá vendo? Desse jeitinho. Força bem. Tá vendo que já tá começando a dar o formato da asinha do nosso morcego, né? Agora a gente vai virar esse morcego e vamos levar até a parte da orelha ali do nosso morcego, ó, tá vendo? Da orelhinha dele. A gente vai dobrar para trás, ó. Desse jeito. E a parte ali a gente leva até a ponta do nosso morcego ali, do rabo dele. Até ficar nesse formato que eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Tá vendo? Que vai servir pra gente puxar depois e dar um formato bem legal nessa asa. Agora vamos fazer a mesma coisa do lado direito, igual a gente fez do lado esquerdo. Vamos levar. Agora vamos puxar a asa para baixo, até o limite aqui. Agora vamos levar de novo a ponta da asa para cima, desse jeito. Isso. Desse jeitinho. Agora vamos virar nosso morcego e trazer a asa até ali, ó, até onde eu tô marcando aqui, tá vendo? Dali do limite da nossa orelha do morceguinho até o rabo dele lá, o meio centro certinho do nosso morcego. Isso, estamos quase finalizando o nosso morcego, hein, pessoal? Vai ficar super bonito o nosso morceguinho, hein? Todos vão aprender a fazer esse morcego, é muito fácil. Tá vendo? O que vocês acharam? Ficou super legal, não ficou? Aí vocês podem desenhar e dar o formato dos olhinhos ao morcego, dos dentinhos dele. Vou te mostrar logo a seguir como que ficou o nosso morceguinho. Você vai gostar. Tá vendo, galerinha? Nosso morceguinho ficou assim, ó. Super legal. Usei uma canetinha de gel branca junto com uma canetinha preta normal. Tá vendo que legal que ficou? Galera, não esqueça de deixar seu like, de curtir aí o vídeo, ativar o sininho para receber todas as notificações, tá bom? Logo mais, vídeos excepcionais aqui no canal, hein? Obrigado e até mais!